Ultimamente tenho ouvido ruídos vindos das profundezas da floresta. O que será? Decidi fugir do treinamento para dar uma olhada. Ele morreu com certeza! Mas o quê? Inseto, eu mandei você desviar! Você tá ficando cada vez melhor em apanhar! Sua trajetória de ataque muda quando eu tento! Como diabos eu vou desviar? Usa essa porcaria que você chama de visão! Acha que eu consigo? O que tá acontecendo aqui? Você tá ficando abusadinho demais! Quem é o abusador aqui? Quando você aprender a desviar, aí sim vai ter moral pra falar comigo! Vamos lá de novo! Ela sumiu? Ele desviou! Consegui finalmente! Não abaixa a guarda! Você tá legal? É isso aí! Eu esquivei